vida começou igual a de todos os outros seringueiros. Escravo submetido às ordens do patrão. Comecei com 9 anos de idade. Em vez de receber as lições do ABC, aprendi a sangrar a seringueira. Já na Segunda Guerra, as pessoas elas podiam escolher. As escolhas, eu sei, tinha muitas opções, né, entre vir para o Acre ou ir para a guerra. Vir para o Acre, havia uma propaganda bastante ilusória de que aqui se poderia extrair ouro, penca. Foi, na verdade, uma propaganda bem enganosa, né? Vinham, portanto, levas de pessoas, né? Muita gente que vinha ou para o Pará ou para o Acre, né? E vinham de navio e levavam 2 meses para chegar aqui. Depois, eles iam para o Seringal e viam que não era nada daquilo, né? Era uma relação que conhecida como patrão-freguês. O dono do Seringal, ele controlava o processo de compra de borracha e venda de mercadorias industrializadas. Então o seringueiro se colocava no seringal, recebia os instrumentos de trabalho e já fazia uma dívida. E depois ele era obrigado a vender a borracha só para aquele dono daquele barracão e comprar todas as mercadorias do mesmo barracão. Naquele tempo, a mercadoria era trocada por borracha. Digamos, uma lata de óleo, ele dizia 2 quilos de borracha. 1 quilo de açúcar, dizia 1 quilo de borracha. Se o seringueiro não fosse bom para fazer borracha, para pagar aquela conta que ele comprou, ele só trabalhava 1 ano. Os patrões já iam tirando ele, expulsava, né? Tomava as coisas que sobrava e botava ele fora. A contabilidade era uma contabilidade escrita, mas o seringueiro era analfabeto, então ele não entendia os registros das contas correntes. E a contabilidade era feita de tal forma que o preço da borracha valia muito baixo e o preço das mercadorias era muito alto. O balanço no final era inevitável, o resultado era o endividamento. Se o filho do seringueiro fosse para a escola, ele ia aprender a ler, escrever e a contar. E ia descobrir a exploração que estava sendo feita. Isso não interessava ao patrão. A criança, quando já começava a trabalhar, já era na seringa, no roçado, os trabalhos eram esses. Filho de pobre não estudava, porque não tinha como. Era difícil um coitado saber ler. Só quem tinha direito de estudar eram os filhos dos patrões. Que eles podiam, a gente não podia. Era nascer. Depois de um certo tempo, o seu lazer era trabalhar mesmo, ajudar seus pais no roçado, cortar seringa e quebrar castanha. Então, a vida era muito difícil. O Chico era o filho mais velho, o pai do Chico tinha dificuldade de caminhar, de andar. Então, o Chico era quem provia o sustento da família trabalhando no corte da seringa desde os 12 anos de idade. Ele começou bem antes a cortar, mas desde os 12 ele se tornou o responsável por prover o sustento da família. De repente, no seringal em que nós morávamos, chegou uma pessoa diferente dos outros seringueiros. Ele demonstrou interesse em me ensinar a ler. Todo sábado eu caminhava 3 horas pela selva. Ia para o barraco dele. Logo aprendi a ler e a escrever. Depois de 1 ano, ele falou seu nome. Era Euclides Fernandes Távora. Euclides era um militante comunista que tinha participado da Coluna Prestes, tal, fugiu para a Amazônia boliviana, depois se tornou seringueiro, ali passou a viver como um seringueiro na Amazônia toda. Ele deve ter percebido que o Chico tinha uma luz um pouco diferente, porque tinha vários jovens da mesma idade do Chico que também não sabiam ler nem escrever. Mas ele viu que o Chico tinha, acho que, uma vontade de aprender a ler e escrever, e ele pegou e propôs ao pai do Chico de ensinar o Chico a ler e escrever. E o pai do Chico permitiu desde que o Chico desse conta do trabalho de cortar a seringa. O mais importante que eu aprendi com Euclides Távora foi sobre 64,
quando houve o golpe militar. Ele dizia que teríamos pela frente, com todo aquele esquema de ditadura, um momento negro. Pelo menos 10, 15 ou 20 anos de regime duro. Tentei fazer um trabalho de luta pela autonomia dos seringueiros e enfrentei muitos problemas. Como era uma luta isolada, eu não tinha respaldo. Era um círculo fechado no momento da ditadura. A ideia do Chico era que todo mundo pudesse viver bem, né? Morando dentro nos seringais, né? Produzindo. Mas assim, que pudesse dizer que e conquistar mesmo aquilo que a gente lutou, mas conquistou, que principalmente eram os doutores. Os paulistas, quando eles vieram para cá, começaram a comprar os seringais. Compraram vários aí. Porque de Rio Branco para cá, cada uma fazenda daquela era um seringal. Quando você pensava que não chegava um bocado de pessoas na sua casa, isso eles perguntavam lá na mata mesmo, fazendo uns picos, né, que ninguém sabia o que era, ninguém sabia. E a gente tinha um modo de chamar, era o pessoal, era os paulistas, né? Aí foi que surgiu a notícia que eles estavam dividindo, né, os seringais, para que os patrão, né, pudessem estar vendendo para os fazendeiros, que ia transformar tudo em gado, né, na criação de gado. Aquele que não aceitasse o dinheiro que eles oferecessem, então praticamente aquele dali tinha que, eles tiravam na marra. Quando aconteceu o grande movimento do Estado brasileiro para a ocupação da Amazônia, né, para a colonização a qualquer custo, né, não foi pensado que na Amazônia existia gente morando. E quando essas terras foram dadas, né, praticamente de graça para as pessoas que vinham do sul, de outras regiões do país, eles tinham como meta e até como obrigação, tinham que desmatar. Né, para poder ter assegurado o direito da terra, da propriedade da terra, tinham que fazer com que essa terra se tornasse produtiva, né, do ponto de vista deles. Ser produtiva, né, para eles era desmatar, né, fazer pasto, né, fazer agricultura. Os seringueiros dependiam da seringueira e da castanheira e haviam vivido a vida toda explorando a castanheira e a seringueira. Então a relação com a floresta para eles era uma relação íntima, econômica, histórica, né, cultural até. E eles, o desmatamento então afetava a condição essencial da vida dessas pessoas. Como é que nós, que nascemos, que se criamos aqui, que os nossos antepassados já tinham nascido e se criado aqui, como é que nós não temos direito de permanecer na nossas colocação de seringal? E agora chega uma pessoa que diz que comprou tudo, que tudo é dele e não quer mais permitir que nós permaneça aqui. Então isso aqui não nos pertence, isso aqui é o verdadeiro chão nosso. Euclides também dizia que iriam surgir novos sindicatos, novas organizações. Apesar de derrotados, humilhados, as raízes nunca se acabam. Elas sempre germinam. Aí ele dizia, é neles, nos sindicatos, que você tem que se firmar. Os seringueiros estavam perdendo seus direitos, eles estavam vendo a floresta, que era o seu sustento, que era o seu habitat, o seu lugar que eles moravam, sendo destruída por um progresso a qualquer custo que só beneficiava os grandes fazendeiros e os políticos da época. Só em 1975, quando a repressão do latifúndio estava dominando toda essa região, surgiram os primeiros sindicatos. Aí ele já começou nessa luta de sindicato, de lutar com, assim, de se envolver pela pobreza, pelo seringueiro, pela luta do seringueiro, pelo que o seringueiro vinha sofrendo. Ele tinha ideias muito claras, ele escrevia bem, tinha erros de ortografia, mas ele escrevia de forma fantástica. Era alguém que não negociava princípios, era um fantástico negociador, desde que não fossem colocados em negociação os princípios. O Chico tinha essa qualidade,
de ser se representar representante das pessoas, mas também sempre ter o pé no chão, de trabalhar sempre para incluir outras pessoas e ser um ser coletivo. Eu chamava ele de balseiro, pai, o senhor balseiro, porque todo mundo que ele via, ele parava para conversar e as pessoas se aproximavam dele, né? Então, porque o balseiro, quando vai no rio, ele topa qualquer coisa, ele já fica ali parado, né? Quando ele... E o pai era assim, todo mundo gostava muito de papear com ele. Foi muita festa junto, tomemos cachaça junto, dancemos junto, namoremos junto, né? Naquela época de ditadura, havia apenas dois partidos, a Arena e o MDB. O MDB era o único partido em que os trabalhadores depositavam certa confiança. Eu não entendia nada do processo político partidário, mas aceitei me candidatar e fui eleito. Isso me deixou numa situação difícil, porque eu não tinha nenhuma experiência no ramo. O Chico foi eleito vereador pelo MDB justamente porque nós não se conformava com as desculpas, com as alegações que os patrões faziam, que as autoridades faziam, que não tinha jeito para as coisas. Então nós temos que ver se arruma algum porta-voz nossa já dentro do parlamento. E a gente se juntou e elegeu o Chico. 79, 80, tem discurso do Chico Mendes na Câmara Municipal de Chapuri, que ele foi vereador, falando em defesa da Amazônia, quando muito poucos intelectuais brasileiros falavam disso no Brasil inteiro. Quer dizer, era um cara muito à frente do tempo dele. Em março de 76, participei diretamente do primeiro momento de resistência dos seringueiros da região. O empate, ele é uma ação, mas ele é fundamentalmente uma ação baseada no diálogo. Ele é uma ação por quê? Porque ele visa empatar, ou seja, impedir o desmatamento. A nossa luta, a nossa briga era mais na conversa, né? No diálogo, para poder convencer o caboclo que está derrubando a floresta completamente. Era um absurdo, era um crime. Né? E a gente estava acampado no Cachoeira para impedir, nesse caso não o desmatamento, mas a entrada do Darli. Os companheiros decidiram que o Darli tinha comprado, né, uma parte do seringal e ia entrar. Os companheiros lá dentro souberam que ele ia entrar e resolveram que ele não ia entrar. Aí nós fomos, no outro dia cedo, nós saímos, nós éramos 159 pessoas, homens, mulheres e crianças. E as mulheres, quando a gente foi saindo, as mulheres disseram assim: nós vamos na frente com as crianças porque a polícia não vai atirar nas mulheres e nas crianças. Aí nós fomos, dá mais ou menos uma hora de caminhada, né? Um monte de gente, então vai um pouco mais devagar e tal. Todo mundo tenso, porque ninguém sabia o que tinha lá, né? Aí quando a gente foi chegando próximo assim, aí os policiais fizeram uma formação em fila dupla, né? E a gente começou a ouvir aquele negócio de clac, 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 aquele negócio de botar bala na agulha, aquelas coisas assim, né? As professoras da escola com as crianças, e isso a gente não tinha combinado, não tinha se discutido na reunião, elas puxaram o hino nacional. Começaram a cantar o hino nacional. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte. A ideia era mostrar, nós somos brasileiros, né? Acho, foi isso que elas pensaram e isso, por isso que elas puxaram. Só que o hino nacional é um dos símbolos pátrios, né? Então, os militares que estavam ali em formação, quando elas começaram a cantar o hino, o tenente imediatamente deu um comando, né? Todos os policiais que estavam com arma longa ficaram em posição de apresentar armas, né? E o tenente que estava com arma curta ficou em posição de continência, né? E ali, bom, parados, né? Quando a gente viu isso, a gente cantou o hino nacional inteirinho, todas as estrofes, tudo, né? Com as crianças, todo mundo cantou
o hino nacional todinho, né? Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Aí já começaram a fundar esse Partido dos Trabalhadores. E foi nesse período que o Chico Mendes e o Lula foi indiciado na Lei de Segurança Nacional. Ele foi preso em quarto escuro, passou não sei quantos dias ainda. Minha mãe conta que foi um período muito difícil da vida dele, porque ele apanhou no chamado pau de arara, né, que tinha. Então, sabe, era forçado a falar coisas que ele não sabia. Então, assim, foi um período muito difícil na vida dele. Ela tinha acabado de casar com ele, então dependia totalmente dele, do marido que tinha tirado ela de casa, né, casado. Então ela dependia e ficar ausente, passou muitas necessidades. Não tinha o que comer, tinha que depender da ajuda das pessoas. Então foi um período muito difícil para os dois. Ele tendo que ir a Manaus e vir, então foi uma coisa bem, bem difícil. Prometo manter, defender, cumprir a Constituição. Era o momento da democratização, um contexto importante, onde todas essas questões estavam sendo discutidas. Mas a questão da Amazônia e dos seringueiros não aparecia na discussão. Eles continuavam tão invisíveis quanto há 100 anos atrás. Eu escrevi uma carta para o Chico, daqui de Brasília, dizendo para ele que o debate da democratização não os incluía. E que eu achava que eles precisavam organizar pelo menos uma reunião aqui em Brasília, para que esse movimento de defesa da floresta fosse conhecido. E ele achou a ideia, assim, muito importante. E nós conseguimos rapidamente o apoio do Ministério da Cultura e começamos a organizar, então, um encontro, que seria, assim, um encontro de 10, 15 líderes, digamos assim. Mas essa ideia de um encontro em Brasília, ela se espalhou pela Amazônia. E nós começamos a receber assim, ligações de pessoas que nem sabiam usar o telefone, que diziam que tinham ouvido falar que ia ter uma reunião em Brasília dos seringueiros e eles queriam participar. Bom, nós acabamos reunindo mais de 100 pessoas de toda a Amazônia. Que sejam respeitadas as decisões do 4º Congresso Nacional dos Trabalhadores Rurais no que diz respeito ao modelo específico de reforma agrária para a Amazônia, que garanta o mínimo de 300 hectares e o máximo de 500 hectares por colocação e obedecendo à realidade extrativista da região. Daí surgiram duas decisões muito importantes. A primeira foi a criação do Conselho Nacional dos Seringueiros, que passou a ser uma entidade representativa desse segmento social, que até hoje é muito atuante. E o segundo resultado foi a ideia de ter a regularização das áreas onde os seringueiros moravam e moram ainda hoje, num formato parecido com as terras indígenas. Então eles propuseram reservas extrativistas. A alternativa hoje para a região amazônica é a criação da reserva extrativista. É a única forma hoje que o seringueiro e o índio encontram para defender essa floresta e depois transformar essa floresta, quer dizer, economicamente viável para a região, para o país e para o mundo. Você tem uma proposta que é a seguinte: um espaço público, propriedade da União ou do Estado que o criar, certo? Destinado ao uso sustentável por populações tradicionais que já o ocupam. A população tem que se dedicar exclusivamente ao extrativismo, sendo que as atividades de agricultura e criação de animais são consideradas atividades complementares. A reserva extrativista é como se fosse uma forma, um contrato entre o Estado e a comunidade. A comunidade diz: eu quero continuar morando aqui e quero cuidar desse patrimônio.
E o Estado diz, bom, então nós colaboramos, reconhecemos esse direito e colaboramos para que esse cuidado aconteça. Se hoje temos áreas de reserva extrativista em fase inicial, isso não representa 1% da necessidade dos povos da floresta. Mas é por aí que estamos dando os primeiros passos. Estamos otimistas com o futuro desta coisa. O Chico foi aos Estados Unidos e à Europa, ele pleiteou mudanças, ele denunciou conflitos e a Amazônia ficou sob o foco da pressão internacional. A partir do momento que ele foi aos Estados Unidos e denunciou como estavam sendo implantados os recursos que Banco Mundial, um banco como o BID, estava colocando recursos, injetando recursos no Estado para desenvolver o Estado e que esse desenvolvimento estava prejudicando os direitos dos seringueiros, automaticamente ele ganhou grandes inimigos. Então foi como se ele tivesse assinado sua sentença de morte naquele momento. À medida que ele ganhava força, prestígio lá fora, mais a vida dele deixava de valer alguma coisa aqui dentro, porque levava a seguinte aos inimigos dele, aqueles que achavam que era o seguinte, não, tem que matar. Ele agora está cada vez mais forte, né? Ele tem o apoio lá de fora, o apoio das ONGs, o apoio do Congresso americano, o apoio, enfim. Então, eu acho que chegou um momento que ele tem que matar. Aqui em Xapuri, a presença da UDR, a União Democrática Ruralista, já tem suas primeiras influências. Em abril, começaram os ataques. O grande número de pistoleiros em Xapuri, companheiros que foram feridos à bala, e o assassinato de trabalhadores já são a manifestação da presença da UDR no Estado. 88 foi um ano extremamente tenso. Todo dia, quando eu abri a janela de casa, tinha dois pistoleiros em frente à minha casa, na praça em frente. Tinha dois em frente ao sindicato. E tinha sempre dois circulando pela cidade, fora os que ficavam na farra. À noite eles se reuniam, tava, ficavam lá. Dificilmente, assim, a semana que não amanhecesse um morto, né? Assim, você não tinha prazer nem de sair para a cidade, para passear com a família, porque realmente se os caras encontrassem a gente, eles conheciam, né, que o seringueiro sempre foi conhecido, e aí provocava até para você se aborrecer, e aí no outro dia já podia ficar sabendo que aquele dali já... A gente está convencido de que mais hoje ou mais amanhã, algum companheiro vai perder a vida, alguém vai derramar sangue, porque nós estamos lutando contra um poderio econômico, o poder do latifúndio, num país do latifúndio. Eles vão me matar. O nome deles eu digo, Darli e Alvarino Alves da Silva. Eles já mandaram matar mais de 30 trabalhadores e a Polícia Federal não fez nada. Se descesse o enviado dos céus e me garantisse que minha morte iria fortalecer nossa luta, até que valeria a pena. Mas a experiência nos ensina o contrário. Então eu quero viver. Ato público e enterro numeroso não vão salvar a Amazônia. Eu quero viver. O Chico, por mais que as pessoas tenham orientado ele, Chico, larga isso, Chico, tem outra vida melhor para tu viver, sem, tu vai findar perdendo a tua vida, ele tinha consciência de que se ele deixasse, ele estava sendo traidor, né, da sua luta, ele estava sendo traidor, ele estava traindo os seus princípios, estava traindo os seus companheiros. Ele sabia que ia morrer, sabia, as pessoas achavam que ele... Estava exagerando, que era paranoia, é um paranoico, diz que está sendo ameaçado. Ele, nunca uma morte foi tão anunciada quanto a morte dele. Não dou carta para todo mundo, para presidente da República, para superintendente, para governador, para superintendente da Polícia Federal. E ele sabia. E era como se, não adianta, porque eu não vou fugir ao meu destino. No começo, pensei que estivesse lutando para salvar seringueiras. Depois pensei que estava lutando para salvar a floresta amazônica. Agora percebo que estou lutando pela humanidade. Quando terminou a greve, ele veio aqui, ele me falou. Disse, bom tio, agora terminou a greve. Cachoeira agora é nossa. Cada qual, dono das suas colocações, não tem mais quem tire. Agora só que vai custar sangue. Aí eu disse, Chico, deixa disso. Fala isso não, meu filho, Deus é bom. Disse, ah, tia, isso não tem jeito, a senhora vai ver. Mas foi de ter feito.
Não quero flores do meu enterro, pois sei que vão arrancá-las da floresta. Adeus, foi um prazer. Vou para Chapuri ao encontro da morte, pois dela ninguém me livra, tenho certeza. Não tenho dúvida de que os pistoleiros vão levar a melhor. Por um motivo. O delegado mandou caçar meu porte de arma. Disse que tenho ligações com uma entidade alienígena e comunizante. É a Fundação Ford dos Estados Unidos. Vejam só. Quando ele chegou no dia 21, eu disse para ele: Chico, eu estou preocupado com uma coisa. Eu não estou vendo os pistoleiros. Aí, ele disse: é, mãe, eu vou dar uma olhada nisso. Eu falei: é, Chico, eu estou preocupado. E eu estava assim, angustiado, sabe? Com o coração assim apertado e tal. No outro dia, dia 22, foi um dia normal, aí final da tarde, pode ser, seis e pouco da tarde, eu cheguei à casa dele. Aí ele estava jogando dominó com os dois policiais, né? Que estavam fazendo a segurança dele. Aí nesse momento chegou a mulher dele e falou assim: ó, eu quero colocar a janta, tal que vai começar a novela, eu quero colocar a janta. Era uma quinta-feira, penúltimo capítulo de Vale Tudo, Quem Matou Odete Reutemann. E nesse dia, falei: não, vamos jantar comigo. Eu falei: não, Chico, obrigado. Falei: não, vamos jantar comigo. Falei: não, Chico, eu estou preocupado com aquele negócio que eu te falei ontem. Aí ele falou assim: é, não vi mesmo os caras, não. Realmente está esquisito. Falei: então, cara, eu vou dar uma volta na cidade, cara, porque eu estou preocupado. Tem alguma coisa esquisita. Então tá, e você vai, enquanto isso eu vou tomar um banho e aí você volta pra gente jantar. Mas você volta mesmo que eu vou esperar pra gente jantar junto. Então eu vou estar te esperando. Aí eu... tá bom. Eu saí, peguei minha moto, né, e dei uma volta pela cidade. A gente sabia todos os lugares onde os caras se encontravam, tomando cachaça, jogando sinuca e tal. A gente sabia, até por questão de sobrevivência, a gente tinha que saber onde é que eles estavam, né? Aí eu passei em frente a todos os lugares. Tudo as moscas, ninguém, sem movimento, nada, aquele silêncio sepulcral. Estávamos na sala, minha mãe, eu e Sandino, nós estávamos os três na sala. E ele estava aqui indo em direção ao banheiro. Então eu lembro que aí os policiais correram em direção à sala, aquela fumaça, aquelas coisas dentro de casa. E eu e minha mãe Sandino corremos em direção contrária. Os policiais correram, pularam pela janela e nós caminhamos em direção à cozinha. E nessa hora ele vinha caminhando com as mãos na cabeça, já todo melado de sangue, e disse: me acertaram. E ele caiu no chão e nós nos agarramos com ele. E aí ele tentava falar, e Elenira, ele tentava falar, sabe, se mexia bastante. E eu lembro de nós ali, com ele, sabe. Até que teve um momento que a mãe puxou eu e Sandino e nós corremos para fora da casa. E aí eu lembro que ela gritava, pedia socorro. Aí eu voltei. Quando eu voltei, que eu vinha chegando em frente à casa do Chico, a mulher dele saiu gritando assim: vamos atirar no Chico. Aí eu olhei para trás, 50 metros, os policiais, a delegacia era assim próxima, os policiais na calçada. Eu falei: vocês não vão fazer nada, não. O meu tio e a minha tia começaram ali me rodeando e tal, uma situação estranha. Até que o meu tio teve um pouco mais, ele chegou mais para mim e foi mais direto, né, e falou que tinham assassinado meu pai. E aí, que eu não gosto nem de lembrar. Desculpa. E aí foi como se o chão tivesse aberto sobre os meus pés. Mataram ele 6 horas da tarde lá e 6 horas da manhã chegaram a notícia aqui. Passei um dia tão ruim que não comi. Ixi, ele gosta de me lembrar. Foi a pior coisa. Quando eu entrei, passei assim na entrada. Tinha assim,
pronto atendimento tinha uma maca. Aí tava. Tava ali o corpo do Chico, né? Só de short, ele ia tomar banho. Né? E o tiro pegou assim, ficou todo rendilhado esse lado aqui, né? Pegou de lado. Ele tava. Sempre digo assim. Cheguei ali, ele tava morto. Morto? Não. Ele não estava morto. Ele não está morto. Se ele tivesse morto, hoje, 20 anos depois, a gente não estava aqui falando dele, falando das ideias dele. A gente não estaria aqui falando que é possível desenvolver sem destruir, que é possível usar a floresta e ao mesmo tempo preservá-la, e que é possível seres humanos, pessoas, viverem dentro da floresta sem destruição. Depois que ele morreu, aí o movimento não parou. Aí cada dia mais, cada dia mais. Aí já tem escola, tem posto de saúde, tem pousada, tem várias coisas depois da morte dele para cá. Não foi tão bom porque faltou ele. Se ele fosse vivo, talvez fosse melhor ainda. Na época, muitos foram assassinados e que até hoje, sabe, não foi feita justiça. Com meu pai foi um pouco diferente. Em 90 já conseguiram julgar os assassinos, eles foram condenados, cumpriram parte da prisão, depois ficaram soltos. Mas na verdade é que nada disso vai trazer meu pai de volta. Chapuri hoje é uma. A região ali é muito mais pacífica, né? Até porque boa parte do município de Chapuri está dentro da reserva extrativista Chico Mendes. Muitas coisas se tornaram políticas públicas, escolas nos seringais, né? Então, a melhoria da qualidade de vida, energia elétrica, muitos seringais hoje já têm isso. Então, a qualidade de vida no Acre mudou. Aquela violência institucionalizado, Esquadrão da Morte, tudo isso foi destruído, né? Nós temos 420 famílias organizadas em comunidades. Nessas comunidades nós temos uma estrutura de recolhimento e controle de qualidade, onde o seringueiro faz a entrega nesse ponto comum, né, nessa organização da comunidade. Lá a fábrica busca, faz o trabalho de logística, traz o látex para a fábrica. A partir que o látex chega aqui, a gente faz todo o processo de industrialização, centrifugação e após a produção de preservativos. Tem uns 2 anos, 3 anos que surgiu a história da fábrica, que está aí, está dando certo. Quem está cortando está ganhando dinheiro, né? A nossa fábrica fez a primeira entrega de preservativo, né? Já foi para o mercado. Eu sou o Zé Carlos, trabalho na área de fiscalização e monitoramento da Reserva Extrativista Chico Mendes, aqui no município de Chapuri.
Essa área da Reserva Chico Mendes, ela tem 970 mil hectares, abrange 7 municípios e atualmente esse trabalho eu desenvolvo só. É um trabalho meio árduo, porque não dá conta, não tem como você dar conta de um território desse. Quero ver o homem pegar o homem na palavra agora. Manda. Cadê o documento da Mata Terra? Muito bem. Então isso aqui é só cópia, né? É. Porque se tu pegar uma chuva aí. O outro tá em casa. Tá trabalhando onde? Aqui na. Entendeu? Aqui fazendo a ponte. Não tá mexendo com a esteira, não, né? Não. Trabalhando com ponte. Houve, né, essa visão, né, do pequeno produtor também, né, de que criar boi era mais fácil, dava menos trabalho, né, e era um produto que tem maior liquidez no mercado. Então, um boi no pasto significa dinheiro no bolso. E o desafio nosso é controlar esse avanço, né, de fazer com que os proprietários rurais, os ocupantes das colocações na reserva extrativista, eles se mantenham dentro dos limites permitidos. A gente cria porque, assim, às vezes, quando a gente quer arrumar um dinheiro mais ligeiro, vendendo gado, a gente arruma mais rápido, né? Todo mundo cria, né? Realmente, o cara não encontrar um morador por aqui na reserva extrativista Chico Mendes que não cria gado. 200, 300, por enquanto tem até 400 cabeças. Eu crio gado para uma segurança de vida, né? Porque às vezes o cabra está doente, não tem um dinheiro, vende um bezerro, uma vaca, se trata, compra um remédio. Sem o gado fica difícil de sobreviver, porque hoje é o único meio que a gente está tendo, que está devendo um recurso mais, é o gado. É a falta de incentivo ao extrativismo, preço da borracha, da castanha e outros produtos da floresta. Então, pela carência da região, pela pobreza da região, a única alternativa que eles se dizem que daqui é viável é o gado. A consequência é horrível para todos, que é o fim, tem que parar. Esse entorno da reserva hoje aqui praticamente não existe mais mata. Foi tudo devastado pelos pecuaristas do entorno. E a consequência deles não terem mais mata para explorar a pastagem, formar a pastagem, estão querendo entrar na reserva, colocando pessoas de laranja, né? Se não tomar providências, daqui a pouco tempo, na nossa reserva dá só a pastagem. Se continuarem nesse rumo, se continuarem querendo plantar soja em Rondônia, no norte de Mato Grosso, no Amazonas, no Pará, daqui a pouco eles não vão ter mais chuva para a soja deles lá no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina. Porque já tem pesquisas que mostram isso. Boa parte da chuva que banha o centro-sul do país se forma na Amazônia. O governo ele tem que tomar medidas já, porque senão para que adianta toda a luta do meu pai para ter reservas extrativistas, para que as reservas fossem reconhecidas, se hoje em dia as pessoas estão querendo criar gado dentro de uma área de proteção, né? Ele morreu por nada? Ele não morreu por nada. Precisa de investimentos públicos para que haja educação, saúde, investimentos em tecnologia, né? As reservas extrativistas, elas têm uma proposta de modernidade. Elas não são o congelamento da pobreza. Então, este projeto de modernidade não se realizou ainda, porque ele depende de investimentos públicos. É o lado do Estado, é o compromisso do governo com essas comunidades. Elas estão protegendo, mas o que elas estão ganhando em troca? É preciso que a gente pegue a luta do Chico Mendes, né? E leve adiante, ou seja, que transforme, né, a Amazônia, que é nossa, né, isso não quer dizer que a gente tenha que entregar a Amazônia, que é nossa, mas até para a gente ter argumento, para encher o peito e dizer que é nossa, é preciso preservá-la. Se não existe uma política para a Amazônia que consiga reduzir a expansão das atividades de forma predatória, a reserva extrativista vai sofrer um impacto como qualquer outra atividade.
Atenção, jovem do futuro. 6 de setembro de 2120, aniversário da Revolução Socialista Mundial, que unificou todos os povos do planeta num só ideal e num só pensamento de unidade socialista e que possinha todos os inimigos da nova sociedade. Aqui fica somente a lembrança de um triste passado de dor, sofrimento e morte. Desculpem, eu estava sonhando quando escrevi esses acontecimentos que eu mesmo não verei. Mas tenho prazer de ter sonhado. Ele deixou um grande legado para os seus filhos. Não foi um legado de morte, mas foi um legado de vida. Vida em defesa da vida, dos direitos dos seringueiros e da floresta amazônica. Yeah.